mata e carrega concreto. E foi entrando. Entrou e a moto bateu mesmo. E o motociclista foi que colidiu o caminhão. É, bateu bem no tanque do caminhão. Até, tem umas empresas que tinha de concreto aí, tem a GDR, a Lua Nova, que trabalha com as pessoas de concreto. Tem duas empresas, né? É, de caminhão. É, que trabalha que. No caso são construtoras. Construtoras. No caso, eu acho que eles colidiram, ele vinha na mesma faixa do caminhão. Não, eu acho que é porque o caminhão é pesado e não é entrar numa vez. Exatamente. Entrar numa vez. Tinha como entrar numa vez. Certeza que a moto, por ser veloz, ele achou que aí, no passava, caso, o caminhão estava tava entrando. Vinha entrando e ele vinha da nossa empresa. Certeza que não tinha como o caminhão dizer que foi o caminhão que bateu, porque o caminhão não entrou de uma vez, porque veio passar. É, mas esse foi o primeiro acidente ou já aconteceu algumas coisas por aí? Algum acidente assim, menos grave? Ah, já. Esse mês já passou os três aí, bateu, virado de carro.